Náticos, tudo bem com vocês? E aí, sentiram a minha falta? Eu acho que eu tô sentindo que eu tô um pouco torta na câmera, mas eu acho que melhorou. Bom, meus amores, hoje eu me convido para falar com vocês sobre um produto maravilhoso que eu ganhei da empresa Lum Cosméticos. Como você sabe, é parceira aqui do nosso canal, tá bom? E ela trabalha com produtos 100% orgânico. Então a empresa me mandou dois produtinhos maravilhosos para eu testar. O primeiro foi o Diário, que é este aqui, tá? Shampoo grandão, bem cheiroso, de 500ml, mais a máscara de 300 gramas. Então vai ter resenha pra vocês também dele no canal. E junto com eles que eu já testei, e gente, a minha reação foi de alegria, felicidade, porque só de ver essas pontas aqui bem hidratadas, não tá no gibi. Sabe por que eu falo isso? Olha as fotos que vem a seguir. Amores, vocês viram a tragédia que tava minhas pontas? Pois é, elas agora estão assim. Estão assim, gente, olha isso. Como elas estão agora. Bem hidratadas, bem recuperadas, maravilhosamente lindas. E o que foi que eu usei? O Defense Plex Platino da Lum Cosmético, que é este aqui. Ai, virou meu queridinho. Amei. Amei, ele fez o que os outros não fizeram. Ele fez no meu cabelo, tá? Gente, isso aqui é um achado, é um perdido, é um não sei o quê. Isso aqui é maravilhoso, tá? Ele tem várias funções de ser usado, mas eu preferi usar ele sozinho, tá? E me surpreendi. Minhas pontas, como vocês viram nas fotos, tava daquele jeito. E olha que já tem um bom tempo que eu não meto chapinha nele, tá? E como eu fiz uma selagem no meu cabelo, eu sabia que a chapinha ia piorar mais as condições das minhas pontas, eu usei o Defense. E, gente, o resultado é esse aqui. Olha isso. Ai, maravilhoso esse produto, tá? Eu vou ler aqui pra vocês. Eu tô com um informativo aqui na mão, que eu sou dessas, tá bom? E eu vou ler aqui pra vocês, tá? O Defense Platino foi desenvolvido unicamente visando a saúde perfeita dos cabelos. Possui sistemas ativos que reparam e reconstrói totalmente a cutícula e medula interna, aminoácidos e fitonutrientes que reconstrói o fio e promove uma nutrição intensiva da cutícula danificada por ações de raios UV, lavagem, cloro, escovação, secador, chapinha, químicas, né, relaxamentos aí que destrói o nosso cabelo. No meu caso, o que está destruindo o meu cabelo é a falta do Enê, tá? O meu cabelo está sentindo falta do bendito Enê e ele está ficando... O Enê tá saindo, gente, tá acabando com o meu cabelo, tá? Ele não sabe sair. Não, ele é egoísta, ele tem que acabar com o meu cabelo antes de ir embora, tá? E como eu falei a vocês, ele é um produto multifuncional. Por que que eu falo isso? Você pode usar ele de várias maneiras. Você pode usar ele na hidratação restauradora, que você usa 10ml do Defense Plex Platino, né? E acrescenta ele em um creme, tá? Qualquer... ou você pode aplicar também diretamente, tá? A cauterização, você usa 10ml em um produto que você for fazer também a sua cauterização. No Botox, você pode adicionar ele também junto com o seu Botox, tá? Ativo de progressiva, você pode adicionar 10ml junto com a sua progressiva, que o cabelo vai ficar leve e maravilhoso. E também na selagem. Eu fiz essa selagem aqui, que eu acrescentei 10ml do Defense. Fugiu o nome do Defense, tá bom? Com uma colher de hidratação, mais 30ml da minha progressiva. Então, eu fiz essa selagem, que é vídeo pra... É coisa pra outro vídeo, tá bom, meninas? E o resultado, gente, foi maravilhoso. A chapinha não estragou meus fios. Eu pensei que ia estragar, pensei que minhas pontas iam piorar e nada. Olha como elas estão. Gente, eu tô amando o meu cabelo tá tão leve. E o cabelo fica leve, não fica de cabelo pesado. Gente, eu amei esse produto. Amei, tô apaixonada por ele, tá? Mais informações
Entra aqui no link aqui embaixo do blog que vai ter o post completo sobre o Defense para vocês, tá bom? E aonde vocês encontram? Nesse site aqui, www.lucosmetics.com.br. Esse aqui é meu código de desconto para vocês, tá bom? Vão lá, gente, acesse o site. Tem ele nessa versão de 140 gramas e tem ele na versão maior, tá? E uma dica legal pra vocês, vocês também podem usar ele aí, meninas que platinam o cabelo, usam pó descolorante, vocês podem usar ele também junto com a sua OX e sua e o seu pó descolorante. Quando você fizer essa misturinha de OX e pó descolorante, vocês colocam 10 ml do Defense junto, que vai ajudar aí a proteger o seu cabelo contra a ação do descolorante, tá? É aquela mesma processo quando eu uso a queratina junto com o descolorante, mas esse aqui vai proteger mais do que a queratina. E não é só para quem usa descolorante, tá? Para quem usa tintura também pode misturar junto com a sua tintura. Então, essa aqui é a dica da Lili. Vão lá no site, fiquem à vontade, tá bom, meninas? Quem pedir um beijo, sinta-se beijada, tá aí abraçada pela Lili. Certo? Se inscreve no canal para ajudar a pessoa aqui. Se você já é inscrita no canal, ativa o sininho, porque eu tô recebendo muitas reclamações das minhas Lilis Náticas que não estão conseguindo receber quando tem vídeo novo. É culpa do youtuber, tá bom? Por isso quando eu falo, se ele não tiver virado nos 600, ele vai notificar você que tem vídeo da Lili novo no canal. Então, se você não é inscrita, se inscreve aqui, tá? Que você vai gostar, tem receitas, tem maquiagem, tem coisa pra cabelo, tem tudo aí pra vocês, tá bom? Então é isso aí, um beijo, um cheiro, fique com Deus, bye bye, que eu fui, tchau, tchau.